diferença de todos os conhecimentos, falta só mais um passo para conseguir essa organização. Muito feliz por tudo aquilo que nós temos construído na competição. Estamos num momento muito importante. Cada jogo para a gente tem tomado como uma decisão de fato, e tem sido. Graças a Deus, nossa terceira vitória seguida. A gente está crescendo no melhor momento do campeonato. Eu gosto muito de uma palavra bíblica que fala que o fim das coisas é melhor do que o princípio delas. E como eu falei na minha apresentação, não importa como começa, sim como termina. E a gente está chegando na reta final com muita força. E a gente vai para esse jogo diante do CAP como uma decisão, porque realmente é o jogo do acesso. O pensamento era vencer, né? Era vencer uma partida que era super importante. A diferença de gol seria uma coisa natural do jogo, né? Como aconteceu, né? Mas a gente entrou com muito respeito ao Flamengo, correto? Um time jovem, um time que se empenhou muito. E graças a Deus, no segundo tempo, conseguimos fazer o gol que deu uma diferença importante para nós. Agora nós estamos com 5 gols de saldo. Piauí e Atlético, Atlético e Piauí. Enfim, é um grande jogo, onde nós esperamos também fazer, em busca de mais uma vitória, né, que nos garante uma classificação.